Momentos finais da eleição nos Estados Unidos na próxima terça-feira. As campanhas tentam convencer a população a ir às urnas, já que o voto não é obrigatório. Quem analisa esse cenário, mais uma vez, gentilmente nos atende, o professor de Relações Internacionais do IBMEC do Rio de Janeiro, José Niemeyer. Tudo bem, professor? Uma honra receber o senhor mais uma vez aqui. Bem-vindo. Ô, Thiago, como vai você? Obrigado pelo convite mais uma vez. Um abraço a Dória. Não sei se ela vai estar conosco, ao Vilela, antes da Jovem Pan. Bom, professor, o que é mais primordial numa reta final de uma campanha como essa, com muitos os pontos para a gente discutir, um candidato que saiu no meio, foi substituído por outra candidata, Kamala Harris, há discussões sempre muito amplas em relação a Donald Trump, e essa tentativa de se convencer o eleitor a sair de casa. Isso pode fazer a diferença de que maneira, se é que vai fazer, professor? Pode fazer a diferença, mas é difícil a gente quantificar agora se vai ser uma diferença para Kamala ou para Trump. O importante para o assinante da Jovem Pan discutir conosco aqui é entender como funciona a eleição. A eleição, você tem um voto, as pessoas votam, quanto mais pessoas votando, inclusive é bom para uma democracia de massas como a norte-americana, como também a brasileira. Então, acho que é importante a participação, mas não é decisivo esse voto da população. Porque o que é decisivo são o número de delegados que ou o Partido Republicano ou o Partido Democrata vão ter nos determinados estados da federação. Por isso que é importante saber, no estado da Pensilvânia, quantos delegados do Partido Democrata ou do Partido Republicano vão ser eleitos a partir do voto popular, vão ser escolhidos a partir do voto popular. Porque são esses delegados do estado da Pensilvânia que vão no colégio eleitoral decidir se será Kamala ou Trump o próximo presidente dos Estados Unidos da América. Então, a base eleitoral é o povo votando, aqueles que têm, são cidadãos que podem votar, né? Norte-americanos natos, etc. Né? Tem uma idade para isso, como no Brasil. Mas, na verdade, eles vão definir o voto dessas pessoas vai decidir o número de delegados ou republicanos ou democratas em cada estado da federação. Por isso que tem os chamados swing states, ou estados pêndulos, que é muito difícil, no momento, você saber se esses estados vão, a partir do voto popular, ter delegados republicanos ou democratas escolhendo o presidente da República dos Estados Unidos. Por exemplo, hoje nós temos uma ideia de que na Carolina do Norte e Wisconsin caminha para que os delegados escolhidos sejam delegados democratas, e aí vão votar no colégio eleitoral em Kamala Harris. Ao mesmo tempo, na Geórgia e no Arizona, tudo leva a crer que Trump está na frente, nesses estados a eleição dos republicanos está na frente, que serão delegados republicanos escolhidos na Geórgia e no Arizona. Existem alguns estados que estão muito empatados, que é Michigan, Nevada e Pensilvânia. Ali a gente não sabe ainda se os delegados destes estados serão democratas ou republicanos no colégio eleitoral. Então, e está tudo muito apertado. O New York Times e outras empresas de pesquisa, outras mídias que trabalham com pesquisa nos Estados Unidos e no mundo mesmo, estão percebendo uma eleição muito acirrada. Pode ser que Kamala Harris tenha mais voto no geral, na população, no número de população votando, pode ser. Mas isso não quer dizer que ela será eleita, porque dependendo dos estados onde Kamala ou Trump vencerem, se esses estados em específico tiverem um determinado número de delegados, geralmente são números diferentes. Um estado tem 14, outro tem 8, o outro tem 50. O estado da Califórnia, por exemplo, tem muitos delegados. Sim. Então, ela pode vencer no voto popular, mas ela pode perder no colégio eleitoral, porque Trump pode ter, em estados-chave, em estados muito importantes, mais delegado do que Kamala no colégio eleitoral. Bom, professor, vou chamar os comentaristas. O senhor falou da Dora Kramer, ela faz a próxima pergunta. Dora? Boa noite, professor. Olha só, no finalzinho aí parece que o senhor já deu uma resposta ao que eu vou perguntar, mas olha só, numa eleição que está assim, parelha, tem alguma possibilidade, eu sei que é altamente improvável, de terminar empatado nos estados? E se houver essa possibilidade, como é que se desempata?
É muito difícil o empate. É muito difícil o empate. Eu não estou me recordando, nas últimas décadas, não sei se você tem essa informação, o empate no número de delegados que acabou criando esse impasse. Acho muito complicado. Desculpe, Dória, eu não vou saber te responder. Quando a gente não sabe responder, a gente deve dizer. Inclusive, porque domingo é dia de prova do Enem, então o professor tem que sempre ser muito sincero. Eu não sei te responder se empatar. Sinceramente, não sei. Mas é muito difícil que empate no número de delegados, como também é muito difícil que empate no número de eleitores escolhendo Trump ou Kamala. Como eu disse, é apenas para o assinante da Jovem Pan entender. Se Kamala vencer no voto popular, vamos dizer assim, isso não quer dizer que ela ganhará no colégio eleitoral. Já aconteceu de um candidato vencer no voto popular e perder no colégio eleitoral. Desculpe não ter essa informação, vou me informar melhor, Dora. Perfeito, professor. Agora a pergunta de Cristiano Vilela. Professor, boa noite. Professor, boa noite. Com relação à fala do presidente Lula hoje, dando um direcionamento favorável, uma preferência para a candidata democrata em relação ao candidato republicano. Qual sua avaliação? Foi adequado, não foi adequado? Isso vai surtir algum efeito nas relações entre Brasil e Estados Unidos, especialmente se Trump for o vencedor dessas eleições? Não é adequado, né, Vilela? O presidente Lula, ele tem uma maneira de se dirigir ao ambiente internacional muito como chefe de governo. Ele, nesse caso, quando ele se dirige ao ambiente internacional, que é uma relação entre Estados, ele sempre tem que se perceber e se colocar como chefe de Estado. Não poderia ter dito isso, na minha opinião, acho que ele erra ao dizer isso, que as relações Brasil e Estados Unidos são relações entre dois Estados soberanos e independentes. Quando ele se coloca dessa maneira, mesmo dizendo que está se colocando como chefe do governo, como presidente da República eleito, eu acho complicado, porque o Brasil tem relações importantes com os Estados Unidos, do ponto de vista comercial, do ponto de vista de cooperação econômica, do ponto de vista de receber muitos norte-americanos no Brasil e muitos brasileiros viverem nos Estados Unidos. São países aliados do ponto de vista estratégico-militar, em situações específicas de crise internacional. São países ocidentais que rezam a mesma cartilha civilizatória, vamos dizer assim, no grande desenho, né? Então, me parece que o presidente Lula não deveria se colocar dessa maneira, deveria apenas desejar uma boa eleição aos norte-americanos. Ô professor, eu vou trazer aqui a pergunta da Dória. Eu localizei uma reportagem do jornal O Globo. O senhor tem razão, é muito difícil, porque há também, muitas vezes, o número ímpar dos próprios delegados eleitorais. Então, isso é altamente improvável. Mas tem uma curiosidade em relação à própria Constituição dos Estados Unidos, que diz o seguinte: se permanecer a indefinição, a Constituição americana impõe que seja feita uma eleição contingencial, ou seja, a Câmara dos Deputados decide quem será o presidente e o Senado fica responsável por definir o vice. A bancada de cada um dos 50 estados na Câmara tem direito a um único voto que não precisa seguir o resultado das urnas. Então, todos nós aprendemos realmente nesse item da Constituição americana, professor. Isso é importante, aprendemos mesmo, porque são figuras diferentes dentro do sistema político norte-americano. Deputados e senadores são agentes políticos específicos. Esses delegados, é importante que fique claro para o assinante da Jovem Pan, não são deputados e senadores, são delegados do Partido Republicano ou do Partido Democrata. A vida partidária nos Estados Unidos, essa vida bipartidária, ela é muito rica. Há uma disputa dentro do próprio partido para quem serão os delegados. É muito interessante isso, é muito diferente do Brasil, que o presidente é eleito diretamente. Lá passa pelo colégio eleitoral. Mas eu acho isso interessante, porque isso oxigena a vida no partido, faz as discussões ficarem mais aprofundadas, depende de cada estado você ter o republicano, como eu disse, de Nevada, ou o democrata da Carolina do Norte, eles são diferentes, esses delegados, eles têm uma percepção muito da Carolina do Norte, de Nevada, não é um olhar só sobre o país, é um olhar também regional. É muito interessante essa questão desse ente intermediário que é o colégio eleitoral, por mais que seja, às vezes, muito difícil de explicar. Eu tentei aqui, tive que me repetir, porque não é simples de explicar mesmo. Mas a Dória e o Vilela me ajudam, e o Thiago me ajudam muito. Bom, professor de Relações Internacionais do IBMEC do Rio de Janeiro, sempre uma honra receber o senhor aqui, professor José Niemeyer. Um grande abraço, professor. A gente volta a se falar sempre. Bom fim de semana. Até a próxima.
Um abraço, Thiago. Obrigado. Um abraço a Dora, o Vilela e o assinante da Jovem Pan. Muito obrigado.